Hoje, o jornal Folha de São Paulo informa que indústrias, lavadoras de carros e até açougues pagaram pelo software espanhol que permitiu os impulsionamentos em massa de mensagens pró-Bolsonaro em redes sociais durante a campanha eleitoral de 2018. E olha que curioso, quem presidiu o Tribunal Superior Eleitoral na época era o ministro Luiz Fux, o mesmo que está em uma das gravações recentes divulgadas pelo site The Intercept. Para conversar conosco sobre esse tema difícil, que mistura tecnologia da informação e direito, a gente conversa pela web com a Flávia Lafevre Guimarães. A Flávia é advogada especializada em direito digital, do consumidor e de telecomunicações e representa o terceiro setor no Comitê Gestor da Internet no Brasil. Oi, Flávia, tudo bom? Tudo bom, Thalita? Boa tarde a todas e todos. Seja E quero dizer que bem-vinda. faz parte também do Coletivo Brasil Intervozes de Comunicação Social. Verdade, é isso mesmo. Coletivo Intervozes também aqui presente. Seja muito bem-vinda, Flávia. E daí eu queria que você dissesse para a gente, essa denúncia que a Folha traz hoje, ela pode configurar mais uma prova, na verdade, de um crime cometido durante a eleição de 2018? E caso isso seja configurado, Bolsonaro e Mourão podem ser julgados e cassados? Olha, Thalita, sem dúvida nenhuma, o artigo 57C e seguintes, né, da lei eleitoral deixam muito claro que diversas condutas reveladas por esses fatos aí, a utilização, primeiro uma contratação de uma empresa de fora para fazer disparos, isso já é contra a lei eleitoral, depois empresas contribuindo para uma campanha eleitoral, o que também está expressamente proibido. Contribuições não contabilizadas, o que está também inequívoco nesse caso. Depois, informações divulgadas com o objetivo não de promover o candidato que se pretende seja ganhe a eleição, né? Mas denegrindo a imagem do concorrente. Todas essas são condutas expressamente previstas no código, na lei eleitoral, e pode configurar, sim, crime, pode configurar vários crimes eleitorais, e a gente entende, né, que o TSE, como, aliás, o ministro Luiz Fux, à época, disse, que o uso, disse em alto e bom tom, que o uso ilegal das redes levaria, inclusive, à nulidade da eleição. Então, a gente espera, de fato, que todos esses fatos sejam devidamente apurados. Está demorando muito, a matéria da Folha de São Paulo mostra que houve uma demora muito grande na apuração de tudo isso, que já havia sido revelado logo em seguida ao primeiro turno, né? Inclusive, houve uma coletiva de imprensa do TSE antes do segundo turno, quando a gente esperava uma manifestação mais firme, mais incisiva, mais comprometida com as garantias que estão expressas na lei, e infelizmente isso não veio, e nós temos aí um quadro se configurando, aliás, que casa com essas novas revelações aí do The Intercept, que a gente sabe que de alguma maneira podem estar relacionados a tudo isso. Então, sem dúvida nenhuma, são fatos gravíssimos que só vêm corroborar o que já havia sido revelado em outubro do ano passado. Exatamente. O Intercept tem tratado nas reportagens sobre essa contaminação do judiciário. E agora apareceu o nome de Fux nas reportagens, nas trocas de mensagens. E, bom, Fux estava à frente do tribunal quando tudo isso aconteceu. A gente pode interpretar como uma má vontade de investigação nesse sentido? Olha, na realidade, o Fux estava antes de se iniciar o pleito, né? As eleições do ano passado, era a ministra Rosa Weber que estava na presidência do TSE naquela época, né? Mas já foi na época que estava o ministro Fux que se fez uma comissão dentro do TSE para se tratar de fake news e etc. Então, a gente entende que, independentemente de quem estivesse à frente, né, da presidência do TSE naquela época, houve uma atuação
pouco firme diante da gravidade dos fatos que estavam evidentes já naquela época. E por quê? Porque as consequências de tudo isso que aconteceu afetam não só nós, como cidadãos e eleitores, porque nossos dados pessoais foram violados, né? A própria Intercept divulgou, na época, uma matéria mostrando como que esses softwares foram utilizados, softwares contratados com essa empresa espanhola, né? Foram utilizados para modular nossas condutas, para violar nossa privacidade, para afetar de uma forma difusa, coletiva, a dignidade da pessoa humana, ao nosso processo de formação de opinião como eleitores. Então, existia ali um conjunto de legalidades, tanto pelo aspecto eleitoral, quanto pelo aspecto de proteção de direitos fundamentais, como a privacidade, a dignidade da pessoa humana, que demandavam uma atuação mais firme, não só do TSE, mas também da Secretaria Nacional de Defesa do Consumidor, já que a relação que nós, cidadãos, mantemos com o WhatsApp, por exemplo, com o Facebook, é uma relação de consumo. E nossos dados pessoais estavam sendo violados de uma forma indevida, né? Ainda que a Lei de Proteção de Dados Pessoais, aprovada em agosto do ano passado, não esteja em vigor, mas nós temos o Marco Civil da Internet, né? E tudo isso foi feito pela internet, protegendo de forma muito clara, muito incisiva, no artigo 7º, quando trata dos direitos dos usuários, da rede, né? A nossa privacidade, a nossa intimidade, assim como a Constituição Federal. Então, houve aí por parte das autoridades competentes, muita complacência diante da gravidade dos fatos. Agora, a partir dessa prova, que deixa bastante explícito o que aconteceu ali durante as eleições de 2018, o que deveria acontecer? Deve ser instaurada uma investigação? Essa investigação que já está em andamento deve apurar esses fatos? Quais são os próximos passos agora? Olha, existe um processo já instaurado, né, que tem como relator o ministro Fachin, que está andando de forma muito devagar e que, diante dessas novas provas, desses novos fatos que vieram à tona, né, deveria se acelerar, porque nós tivemos a eleição terminada no ano passado e isso vai se apurar quando? Daqui 2 anos, né? A gente está vendo, né, que os efeitos dessas eleições, eles são calamitosos, eu acho que essa é a palavra, para o país, não só pelo resultado em si das eleições, a gente está vendo um Congresso bastante tumultuado, e isso é resultado de uma eleição que se desenvolveu dentro de um processo artificial, né, com a utilização dessas ferramentas todas. Você tinha, por exemplo, o PSL no mandato anterior com 8 deputados, e hoje você tem o PSL com 54 deputados. Você já tem pesquisas de diversos institutos de pesquisa dizendo que se enviavam santinhos pelo WhatsApp de uma forma ilegal, né? Então, e a gente vê o que virou o Congresso hoje. A gente tem assistido à confusão e à instabilidade e à insegurança jurídica do país nesses últimos meses. Então, a gente não pode ficar vivenciando e estendendo isso. É importante que o TSE dê consequência a todas as garantias constitucionais, legais, seja na lei eleitoral, seja no marco civil da internet, a Constituição Federal, para que essas coisas, esse julgamento aconteça rápido, ainda que em primeira instância, e que se possam tomar as medidas devidas para a gente trazer o país para uma situação mínima de normalidade, que é o que nós não temos tido desde o final dessas eleições. Olha só, você que curte a TVT e quer contribuir com a gente, se inscreva no nosso canal do YouTube, /RedeTVT, e torne-se membro. Assim você participa da construção desse canal público e aberto. A gente agradece.